Tá vazio. E aí, não vai sair comer algo? Sim, só um segundo. Tudo que eu tinha até ensopado. Nunca pensei que fosse sentir calor de novo. Você quer comer alguma coisa ou... Sim. Sim? Okay. Sim. Nossa, eu nem tô com fome. Eu também não. Tá com frio? Aqui, vem cá, vem cá. Thank you.